Vou filmar aqui, ó, como é que estava a válvula. Já tinha um certo tempo de uso, está quebrada, tá vendo? A trepidação vindo dessa peça, de outra peça que está lá dentro. Essa peça aqui, ó, junto com essa pequenininha aqui, é junto. Só que tem outra aqui dentro. Vendo aquela peça que está lá dentro? Aquela peça que está lá dentro, ela vai ter que ser retirada, que é uma peça conjunta. Vou tentar fazer o resgate aqui. Vendo lá? Olha lá. Ó, tentar tirar ela aqui, ela vai sair, vai ter que sair, porque ela é conjunta. Olha aqui. Tá vendo, Alex? Filma lá dentro. Ela é conjunta, essa peça aqui, ó. Ela é uma peça conjunta, ela tá quebrada e isso estava dando uma trepidação. Deus é maravilhoso. Olha aqui, ó. Ó, ela vai ter que sair, ela tá se mexendo aqui, ela tá quebrada. Tá vendo? Tá dando pra mexer? Tá vendo? Tá dando pra mexer ela aqui, ó. Ó. Vai. Tá vendo que ela tá se mexendo aqui, aí, ó? Ó. Ó. Tá, vai ter que sair. É isso aí. Vou tirar depois eu mostro pra vocês.